Pronto, gente, preparado. Um, dois, três e já. Já. Calma aí, o que eu tenho que mexer no microfone? Tenho, verdade. E a nota que temos, ah é? Vem aqui, macacão. Isso, obrigado. Mentira. Estranho, gente.
acordar. Atacando o alvo. Em vez disso, chegamos em casa, eu acho que não vai atacar o alvo, pelo amor de Deus. Deixa eu ver. Pronto, agora sim. Tinha que ter mais de um strike, gente. O mano tinha que ter mais menos de um vida que strike. É, tá, deixa eu guardar. Deixa eu guardar. Olha quanto bicho já dormi até agora. Gente, estou tomando muito bicho. Esse é por causa do alfa que eu queria domar. Mas não estou conseguindo achar agora. Mas vamos ver o pobre. Aí, cadê? Aí, tá, nível 55. 45. Sai de perto de mim, não mandei nada. Uma coisa.
assim dessa bugadeira? Ah, ele vai ficar o último. Agora eu sei como fazer o comando do boss dragão do Desert e da Lightning vermelha, verde e azul. A vermelha é a mais forte. Que hora é só, Rafa? Eu não lembro. Vou ver lá. Quê? Daqui 15 minutos seria. Por quê? Porque da 10h30 sou eu, aí 11h você, 11h30 sou eu. É, por que demora? Ele passa tão rápido pra mim. Não sei, Rafa, pra mim também passou rápido. Pra mim pareceu que foi só um minuto. Beber água. Meu Deus, qual que óculos não tá aqui, gente? Credo. Que limão que ele traz. Que lixo. Lá no meio. Agora dá pro Brontossauro ter exatamente 30 mil de vida. É o dobro de relógio, você sabe. Mas sou o rei do Titã, eu sou o novo rei do Titã, eu sou o rei do Titã. Eu sou o novo rei do Ark, eu sou o novo rei do Ark. Rafael, nós dois somos os reis do Ark. Verdade. Force tem? Não. Force tem nele, não. Ah, mas você tem Force tem nele? Se você colocar Force tem nele, eu já tenho a federação do Nimbus 200.
Sim, mas se você colocar esse teme nesse daí, só pra você ver como é que é usar assim. Ah, e vocês usam brotos? Já tem o broto negro. Para na serva. E o troféu guinado? No like. O T-Rex ali na frente, ó. Uau! Ali na frente, vai ali, tá no meio daquelas pedras. Não, vira! Aqui! Pra mim! Ah, não é o cabeça louca. Cara, se você colocar aqui, eu acho que você mata ele. Se você colocar aqui, eu acho que você mata ele. Vou ter três barrinhos que não salvam. Três barrinhos. Felicidade, gente. Já tem um ponto signado. Tá, que horas são aí? Bom, cadê ele? Sem bomba. Como é que tem bomba? Vem aqui. Boa! Doma! Não é? Você começa comigo com R$2.000. Não é? Ei! Você domou? Ah, eu sou o professor Buarque. Ah,
igual os rei titã, mas a gente domou os titã. Não me esqueça, gente, de ter um titã. Onde é o Bird? Fez enfeita, tudo bem. Eu sei, o Deserto Titã vai ficar na minha segunda base e o Ice Titã vai ficar na minha primeira base. Aliás, ao contrário. O Ice Titã vai ficar na base Tech e o Deserto na de metal. Rafa, se eu colocar um Force Titã na movimentação livre lá no Mamundo. Pra isso aí. Ai! Obrigada aí.